Olá, aqui é o Nando Pinheiro para mais uma mensagem de reflexão. E aí, será que tudo vale a pena? Essa é a mensagem de hoje. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos aquele grupo de WhatsApp que está cheio de parente lá, está cheio de amigos. Você vai me ajudar muito para que você possa receber mais mensagens como essa. Também comente e deixa aí o seu joinha. Você não sabe o quanto você está me ajudando. Mas não se esqueça, vale sempre a pena. Nem tudo o que você fizer será elogiado. Haverá momentos em que tentará, com muito esforço, demonstrar um bom coração e ninguém vai reparar nisso. Todo mundo afirma que devemos ser honestos, altruístas e gentis, mas na hora de passar das palavras às ações, cada um busca seus próprios interesses. Talvez seja um grande desafio se empenhar em cultivar verdadeiros valores quando se está rodeado de pessoas que buscam o contrário. Ainda assim, não pense que não vale a pena desenvolver boas qualidades. Você sempre estará em paz e de consciência tranquila se souber que deu o seu melhor. Faça tudo o que puder por quem precisa. Vença os obstáculos e tente se superar a cada dia. Esse é o caminho certo para se sentir verdadeiramente realizado. Eu espero que você tenha gostado da mensagem de hoje. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal e, se quiser me seguir no Instagram, é muito simples. Basta me procurar lá, Nando Pinheiro Oficial. Eu te espero no Instagram e também aqui para mais um vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau. Olá, Nando Pinheiro por aqui. Vou deixar link na descrição todas as informações sobre o meu treinamento Metamorfose em 21 dias. 21 conceitos de vida para você saber o que eu devo fazer para melhorar, para ter alta performance, para não procrastinar mais e para que eu possa fazer uma melhor gestão de tempo. Tudo isso você vai saber acessando o link que está na descrição. Metamorfose 21 dias com Nando Pinheiro. Esse programa que já conquistou todo o Brasil. Próxima pessoa a fazer esse treinamento será você, eu tenho certeza, hein? Não perca tempo, link na descrição.